Do Evangelho de Jesus, segundo João, capítulo 18, versos 19 a 27. O sumo sacerdote Anás interrogava Jesus sobre os seus discípulos e a sua doutrina. Jesus disse-lhe: Eu falei desassombradamente para o mundo. Eu ensinei sempre na sinagoga e no templo, onde todos os judeus se reúnem. Eu não andei a dizer nada às escondidas. Então este interrogatório é para quê? Vai interrogar aqueles que ouviram o que eu disse. Eles sabem tudo o que eu lhes disse. Quando Jesus disse isto, um dos guardas ali presentes bateu-lhe e disse: É assim que se responde ao sumo sacerdote? E respondeu-lhe Jesus: Se falei mal, mostra-me onde está o mal. Mas se falei bem, por que me bates? Então Anás mandou-o atado para Caifás, o sumo sacerdote daquele ano. Entretanto, Simão Pedro estava ainda de pé, a aquecer-se. E diziam-lhe: Mas não és tu também um dos seus discípulos? Ele negou e disse: Não sou. Mas um dos servos do sumo sacerdote, que era parente daquele a quem Pedro tinha cortado a orelha, disse-lhe: Então não te vi eu no jardim com ele? Pedro negou de novo. E imediatamente cantou o galo. Começou o julgamento de faz de conta, em que todos cantam de galo diante de Jesus. Era a violência a levantar a crista. Era a maldade a madrugar naquela noite para apanhar o Nazareno enquanto a cidade ainda dormia. O cenário está todo montado ao contrário. O único que se comporta como uma pessoa livre é o prisioneiro. De resto, ninguém se quer comprometer com Jesus. Fica o soldado sem resposta nem reação, enquanto ele vai andar de Anás para Caifás. Já que todos querem extinguir o fogo que há naquele homem, mas nenhum quer queimar as suas mãos. Por falar em quem não se quer comprometer e em quem se chega ao fogo, mas sem se querer queimar, Pedro que continua fora. Só Jesus se compromete e se entrega. Inteiro, íntegro. Ei-lo, o homem. Senhor de uma liberdade de fazer cair o queixo e de uma glória paradoxal. Falando tudo claro e completo. Quando entenderemos que sumo sacerdote, como Deus manda, é Ele mesmo. O mediador entre Deus e os homens é aquele Galileu. Nas suas mãos está o culto perfeito. Nos seus gestos recebe-se a religião imaculada.
Da sua boca de filho sai a palavra decifrada do Pai. Ei-lo, Jesus, o sumo sacerdote. É assim que se responde ao sumo sacerdote? Como é que se responde ao sumo sacerdote?